amigos, tudo bem? Vamos embora aqui a mais um Aprendendo com Questões, um evento do grupo Eu Médico Residente. Eu sou a Mir Kellner, né? professor e coordenador da Cirurgia Geral, e hoje a gente vai discutir a resposta endócrino metabólica ao trauma um assunto bastante cobrado nas provas de residência. E muito importante também para a prática clínica. Você que vai rodar no internato da cirurgia, você que às vezes não vai nem rodar, mas você pode receber um paciente na emergência, um paciente sendo chama chamando você aí na intercorrência de um hospital. Então, muito importante para você esse assunto. Vamos embora dar uma olhada nessa questão. Pausa teu vídeo e eu volto já para a gente discutir lá junto. Pessoal, toda vez que a gente tem uma resposta endócrina metabólica ao trauma, o corpo da gente pensa o seguinte: ou eu vou lutar ou eu vou fugir. No meu caso, eu sou um pouquinho mais frouxo. Se eu tiver uma briga, eu fujo. Você corre ou você, for, ou você fica, você luta. Você tem cara que corre também, Gabriel. Então a gente tá junto. Bom, independente se eu vou lutar ou se eu vou fugir, eu vou precisar de energia. Para você brigar ou para você sair correndo, a gente vai precisar de energia. E de onde vai vir essa energia? Sem sombra de dúvidas, da glicose. Então eu preciso começar raciocinando que no momento de luta e no momento de fuga, o meu corpo vai precisar mobilizar vários estoques de glicose. A gente vai precisar de toda a glicose possível disponível para a gente lutar ou para a gente fugir. E aí, como é que eu vou utilizar a glicose? Bom, a primeira coisa que eu vou fazer é consumir a glicose que está no meu sangue, mas vou te dizer. Essa glicose que está no nosso sangue é muito pouca glicose. Essa glicose não vai dar para quase nada. Essa glicose não dá para você correr os 100 metros iniciais. E aí que eu vou precisar mobilizar estoques de glicose. A minha via mais rápida para deixar essa glicose disponível é através da glicogenólise. A glicose ela é absorvida no nosso fígado na forma de glicogênio e o que é que eu vou fazer? Eu vou quebrar esse glicogênio, eu vou fazer a glicogenólise e disponibilizar a glicose. Só que eu vou te dizer, esse estoque ele também se acaba. E aí pensa comigo agora. Eu acabei o meu estoque de glicose circulante, eu acabei o meu estoque de glicogênio que virou glicose de forma rápida, mas eu preciso ainda de mais glicose. E aí, quando acaba o estoque de glicose, a gente vai fazer a gliconeogênese. Eu vou criar uma nova glicose. E como é que eu vou criar essa nova glicose? Bom, através de proteínas ou através de lipídios. Eu vou quebrar aquela proteína, transformando ela em fonte de energia, ou então eu vou quebrar o meu lipídio, transformando também em fonte de Energia. Vamos então dar uma olhada nessa questão. Questão da Universidade Federal do Paraná, bem recente. Uma das principais alterações no metabolismo de glicose observada após um trauma ou uma cirurgia é o aumento de que, pessoal? Aumento do armazenamento muscular de glicogênio, não. Eu não quero nada de armazenar. Eu preciso quebrar sensibilidade periférica à insulina não pessoal a gente vai ver daqui a pouco que a insulina vai cair e é óbvio que ela tem que cair a insulina ela joga a glicose para dentro da célula tudo que eu não quero eu quero a glicose circulando gliconeogênese centrada no fígado e aí vamos raciocinar uma formação nova de glicose focada ali no nosso fígado Captação de glicose pelo tecido muscular, também não, eu tenho que botar a glicose na minha circulação, nada de dentro da célula. Translocação do receptor glúteo 4 no músculo, não pessoal, a gente não tem essa alteração, sem sombra de dúvidas, eu preciso disponibilizar e criar aí uma glicose, resposta da questão alternativa C. Olha essa questão, pausa teu vídeo e eu volto já para discutir mais esse assunto contigo. Galera, vamos lá. De que forma o corpo responde ao aumento da demanda de energia? A gente já sabe, aumentando a glicose. E aí você vai me perguntar, Titio, como é que eu vou aumentar a glicose? Como aumentar a glicose? Mas olha, você já viu que a gente precisa de muita glicose. Então vamos lá de novo. Como aumentar de novo essa glicose? O que danado é isso? Como aumentar a glicose? Como aumentar a glicose? Eu preciso ter o um aumento de catecolaminas, eu preciso ter o um aumento de cortisol. Eu preciso ter o um aumento de ADH, eu preciso ter o um aumento da aldosterona, eu preciso ter o um aumento do glucagon e eu preciso ter o um aumento do GH. Então, esses daqui, pessoal, são os hormônios que vão subir na nossa resposta endócrino-metabólica ao trauma. Como aumentar a glicose? Como aumentar a glicose? Aumento de catecolamina, aumento de cortisol, aumento de GH, aumento de glucagon, aumento de aldosterona, aumento de ADH. Então, essas são as substâncias. Claramente que estão aumentadas na resposta endócrino-metabólica ao trauma. O cortisol é o nosso grande hormônio do estresse. É um corticoide, é aquele hormônio que vai estar aumentado na situação do estresse. Galera, pensa aqui comigo. É, Gabriel, vamos lá. Quando você vai brigar ou quando você vai fugir? Você pode ter tempo para fazer xixi? Não, você não pode ter tempo para fazer xixi. Você não pode parar para fazer xixi. E eu vou te dizer mais. Quando você está brigando, você pode sangrar. Se você sangrar, você vai fazer uma hipovolemia. Ou seja, eu não posso parar para fazer xixi e eu não posso eliminar líquido, porque eu tenho que estar no status euvolêmico para compensar aquela hipovolemia. Então, eu vou aumentar o ADH, eu vou aumentar a, a aldosterona para evitar a perda de líquido. Todo líquido que eu tenho tem que estar tá dentro do meu corpo. E o glucagon vai ser o hormônio responsável pela glicogenólise e pela gliconeogênese tão importante para mobilizar aí os estoques de glicose. Lembrando que o glucagon é um hormônio contra insulínico. É por isso que a insulina a gente vai ver daqui a pouco ela cai. E o glucagon está aumentado para ser ainda mais contra essa insulina. O paciente fez uma colectomia total. Ampliada para a ressecção de tumor de colo direito. A cirurgia durou três horas e teve extravasamento de conteúdo fecal para a cavidade abdominal. No pós-operatório, ele está com edema de membro inferior e de bolso escrotal. Em relação ao estresse cirúrgico, vários hormônios atuam e regulam a resposta do organismo. Quem é responsável por promover a retenção hídrica? Eita, vamos raciocinar aqui com o titio. Como aumentar a glicose? Como aumentar a glicose? Aumenta o cortisol, aumentam as catecolaminas. Aumenta o ADH, aumenta a aldosterona. Aumenta o glucagon, aumenta o GH. Quem é que está fazendo retenção hídrica? Ou GH ou aldosterona? Gabarito da questão, alternativa B: aldosterona. Vejam como esse assunto é importante e vejam como você já consegue, só depois dessa aula, aprender e resolver um bocado de questão. Mais uma questãozinha, pausa teu vídeo e vamos já responder ela junto. Durante a visita na enfermaria, o cirurgião perguntou ali a um paciente que está no primeiro pós-operatório de uma colectomia parcial por um tumor carcinoide. Ele está apático e pouco comunicativo, baixa diurese e ruídos ausentes. O que é que a gente pode afirmar? O paciente está na fase anabólica e os achados clínicos estão relacionados com o aumento do cortisol. Sem sombra de dúvidas, eu estou com o cortisol aumentado. Mas pensa, nessa fase inicial, eu não estou numa fase de anabolismo, eu estou numa fase de catatonia. Metabolismo. Neste momento, o paciente está quebrando proteína para me fornecer energia. Está quebrando glicogênio para me fornecer energia. Então, nós estamos numa fase claramente catabólica. Letra B. Ele está na fase catabólica e os achados clínicos correspondem ao aumento do ADH, renina e angiotensina. Vamos lá mais uma vez para você não esquecer. Cague, cague. Catecolamina, cortisol, ADH, aldosterona, glucagon, GH. Eu tenho aumento de ADH e como é que eu aumento a aldosterona? Sistema: renina, angiotensina, aldosterona. Letra B, gabaritava a nossa questão. O paciente está na fase catabólica e os achados estão relacionados ao aumento do glucagon e diminuição da insulina. Perfeito, pessoal. Apesar de o gabarito da questão ter sido a letra B, a letra C também responderia à nossa questão. O paciente encontra-se na fase catabólica, de fato, ele está em catabolismo. E os achados clínicos estão relacionados ao aumento do glucagon e diminuição da insulina. E aí, pessoal, eu tenho aumento de glucagon? Tenho. Eu tenho diminuição de insulina? Tenho. Mas o aumento do glucagon e a diminuição da insulina são responsáveis por deixar o meu paciente aí pouco comunicativo, com baixa diurese. E poucos juízes hidraéreos? Não. Então, o item C, apesar de correto, ele não justificava o quadro clínico do paciente. O paciente está na fase anabólica jamais. Eu até tenho aumento de ACTH, que vai em última fase ali aumentar o cortisol, aumento de glucagon, aumento de cortisol, mas eu não tô na fase anabólica. Dando uma olhada aqui no que, é que as catecolaminas vão fazer com a gente. Pessoal, se eu vou correr, se eu vou lutar, eu preciso focar o meu sangue para o que importa, para o cérebro. Para o coração, para os rins, eu vou fechar a periferia, vasoconstricção periférica. Vai aumentar a frequência, vai aumentar a PA, vai aumentar o débito cardíaco. Na minha loja renal, eu vou ter a atuação do ADH e da aldosterona, diminuindo o meu volume urinário. Na minha loja hepática, eu vou ter a glicogenólise e a gliconeogênese. Pensa, você vai correr, você não pode fazer um bronquio -espasmo. você precisa dilatar os seus brônquios. Bronqui Broncodilatação. E Gabriel, pensa aqui comigo: tu vai correr, tu vai lutar, tu pode parar para fazer cocô? Não, então aquela descarga de adrenalina, ela faz uma hipotonia, uma atonia no trato gastrointestinal. Mais uma questão: pausa teu vídeo e a gente volta já para discutir ela junto. Sempre lembrando aqui com o Titio, a gente está numa fase de luta ou fuga. Eu preciso que a glicose esteja no intravascular. E essa glicose ela não vai poder ir para o intracelular. Então eu preciso ter uma Queda da insulina para proibir que essa glicose ela entre na célula. Essa glicose ela tem que estar circulante. Vamos lá, na resposta endócrino metabólica ao trauma, ele pergunta o que é, que é correto afirmar. Os hormônios que promovem o catabolismo estão com os níveis séricos aumentados. Em destaque para a insulina, não. A insulina é um hormônio anabólico, então ela está diminuída. O cortisol está aumentado, com consequente anabolismo proteico. Não! Com catabolismo proteico. O ADH pode estar tá muito aumentado, fazendo reabsorção de água e vasoconstricção esplâncnica. É isso que o ADH vai fazer. Essa condição tem aumento expressivo de citocina. Pro-inflamatória e não anti-inflamatória. remita é uma resposta a grandes insultos, como cirurgia de grande porte, politraumatismo e cirurgia, não sendo recomendada a reposição volêmica inicial. Ora, se tudo que eu preciso é manter um bom volume intravascular, é óbvio que eu preciso fazer uma reposição volêmica inicial. Mais uma questão? Pausa teu vídeo e a gente volta já para discutir ela junto. Último tópicozinho aqui da nossa aula. A gente já sabe que a remite é uma resposta inflamatória. Eu tenho aumento de interleucina 1, interleucina 2, 6, fator de necrose tumoral alfa causando uma resposta inflamatória. Essa resposta pode ser local com isquemia, necrose, start na cicatrização ou ela pode ser sistêmica. Essas citocinas pró-inflamatórias, elas têm uma resposta sistêmica de um paciente inflamado, como febre, taquicardia, hipotensão, neutrofilia, falência de múltiplos órgãos e sistemas e, obviamente, eu vou ter aí a produção de proteínas de fase inflamatórias muito clássicas, como a gente sabe. E na resposta inflamatória, eu tenho a fase inicial, que é a fase flow, é a, a fase, é, desculpa, é a fase inflamatória, seguida na fase flow, que é quando eu começo a minha fase anabólica de recuperação ao trauma Enfrentado. Ele pergunta aí na fase EB, o que é que não é esperado? A fase EB é a fase inflamatória. Hipercalemia, sim, eu tenho quebra celular, eu tenho aumento do potássio. Hipoglicemia, jamais. Nessa fase eu tenho o aumento da glicose. Taquicardia, leucocitose e febre são sinais inflamatórios da minha fase EB. Bastante característica. Portanto, Melhor resposta da questão, alternativa B. Espero que vocês tenham aproveitado esse momento. Deixa aí teu like, se inscreve no nosso canal e manda aí para os teus amigos. Um grande abraço, a gente se encontra em breve.